Combater a corrupção, crimes violentos e redes criminosas. É esse o objetivo da nova proposta de lei anticrime que vai ser apresentada pelo Governo Nacional Brasileiro ao Congresso nos próximos dias. Corrupção, crime organizado e crime violento. Por que tratar disso no mesmo pacote? Porque as três coisas estão relacionadas, esses três problemas. O documento pretende modificar 12 leis já existentes. Agravar as penas, em alguns casos passar a crimes, atividades ilícitas e lidar com líderes de organizações criminosas em prisões de alta segurança para evitar a continuidade dos casos. Por exemplo, uma das alterações será passar a crime o conhecido Caixa 2, ou seja, o ato de arrecadar, manter, movimentar ou utilizar valores que não tenham sido declarados à Justiça. Um outro, diminuir os custos dos processos em casos de confissão de crimes, evitando julgamentos. Um Brasil que quer mudar. A proposta foi apresentada esta segunda-feira, dia também em que foi nomeado como novo presidente do Senado, David Alcolumbre. 41 anos, carreira começada no Partido Democrático Trabalhista. A nomeação coincide com as investigações que o Supremo Tribunal está a fazer ao próprio por suspeitas de irregularidades relacionadas com a campanha de 2014, ano em que foi eleito como senador.